loucas e, e como meti una, duas, esta é a terceira, espero meter mais, mas também sei que há pessoas aí esperando que não meta nenhuma. vamos ver. Há ser três partidas atrás, tomavas todas as partidas, tomavas três, não? Perdias 3-1, 3-0 e, e creio que é me melhor ganhar que perder, não? É uma verdade que não jogamos bom, bom no futebol, mas se seguimos ganhar, se seguimos assim ganhando, é melhor. Agora esperamos que, que com a confiança que podemos fazer melhor futebol. Vamos vamos esperar para mirar. Diego, há um esforço para para a equipa ou para para estar aí. Eh, se fosse outro talvez que se se, este, se molestasse um pouco salia e eu não. Lo que dar tudo por a equipa se pode ter prejudicado um pouco, mas está aí para ajudar. E se se fosse uma lesão muito grave, lo saía seguro. son muy, muchas partidas y solo con, con, dos dies de descanso, por eso tienes un plantel con 25 jugadors para poder cambiar. Eh, aguanté hasta los 80, mas después eh, pensé que para lo mejor de la equipa, como también tenía tarjeta amarela, era salir y tienes ahí Barragán para hacerlo lugar y bien. Lo caso de mí ahora está con, el presidente i con Braulio. Primero lo tiene que resolver ahí, después de resolver en balneario. Yo no vou a hablar disso porque Creio que, que há pessoas arriba de mim para falar. Mas, sim, sabes que as coisas, quando não te estão salindo bem, lo tentas rogar lo mais simples. E e como lá metemos um golo e estávamos por delante de, de o resultado, sabíamos que, bem, não lo vamos inventar e vamos guardar-lhe um zero. Y, e em los contras lo podíamos ter hecho lo 2-0, mas, mas pronto, seguramos a vitória, que é o mais importante, é o mais três pontos. E sexta, nove pontos que são muito importantes. E, eh, essas partidas que és perdido, e, eh, lo perdias muitas pelotas, e, eh, os golos aos adversários, agora não. Hoje lo foi um erro de raio que nos permitiu fazer um golo e, e temos ten que aproveitar isso.